Bom dia, menininhos, querido, amado da Fazendinha. Olha, vamos mais um vídeo na Fazendinha. Criançada, nós estamos com os gansos aqui. Olha, que coisa linda. Olha essa gansinha velha com três gansinhos novos. Tirou os ovinhos agora. Os bichinhos estão bem novinhos. Olha, eu estou mostrando para os bichinhos. Olha esse voando, menininho. Olha que coisa linda, a coisa linda esse gansinho. Vem outra ninhada, gansinho branco. Viu, criançada? Preste atenção, a bichinha velha na frente com os três novinhos. Eu vou botar ela juntinha com a coleguinha dela, que são tudo uma famíliazinha só. Os bichinhos vão ficar bem. Vamos pro outro voando de novo. Oh. E voo bonito, meu Deus do céu, mas voa esse ganso. Aí vem outro agora, esse vai ser nadador. Esse eu vou botar o apelido nele de ganso nadador. Esse nada, viu? Depois eu mostro, faço o vídeo com ele indo pro açude nadar. Fica atrás desse, viu? Vai. Criançadinha, amados de Deus. Eu amo vocês, vocês estão gostando, assistindo muito os vídeos. Olha, se inscreva no canal Fazendinha Top Far Play. Deixa o like, aperte no sininho, porque vocês fazendo isso vai ser a Fazendinha crescer. Nós vamos crescer. Vocês vão ter vídeo novo melhor cada dia, porque nós estamos trabalhando com afinco e amor nessa Fazendinha, criançada. Para fazer o melhor para vocês, porque vocês merecem. Ó, se inscreva, mande, compartilhe, mande para os seus coleguinhas, porque essa fazendinha é show, viu? Menininho, ó o gansinho voando, ó, menininho, ó. Ó, o voo bonito. Olha esse outro, esse é o gansinho nadador. Ele vai nadar, meu bichinho. Eu vou botar ele numa represa d'água aí na fazendinha. Pro bichinho nadar, que ele gosta. Eita, beleza! Oi! Olha, os dois tão amiguinhos hoje, que é uma coisa linda. Meu amigo, menininhos, olha, tão de mão dada ali, azar e donda. Presta atenção, criançada. Ó, tão de mão dada. Vão, meninos, Ei, vocês. beleza! Sim. Vamos mandar um recado aí para os nossos inscritos, né? É. Vamos agradecer aqui que eles estão se inscrevendo no canal, estão compartilhando, né? É. Mandar um abraço aí para o pessoal que está comentando, das fazendinhas amigas aí, Chapéu do Gato, a Fazendinha Animal, que é o do Stop Mocha de Ventre, Jack Kids da Fazendinha e Isso. outras fazendas, né? É. O que é que eles têm que fazer aí nos comentários? Comente dizendo de onde vocês são, que nós vamos mandar aquele abraço para vocês. E nós fica muito contente em fazer vídeo para vocês assistirem. Vamos procurar melhorar os vídeos, criançada, para vocês se divertir, que a alegria, principalmente de criança, não tem dinheiro que pague. E nossa fazendinha tá show, né? Tá. Olha o boi, boi Tungão, né? É, Ele tá mais tranquilo, né? Brabão. Brabão, é. Brabão. O Tungão foi o que apanhou, não foi naquele dia? Foi, o Tungão apanhou, ficou manso, ligeiro. Não quis saber de E ele não tá brabezinho. mafiando as pontas, não? Não, tá não. Amansou, porque agora ele foi crescido acerca do curral, não tem boquinha não, tá? Quebrou tanto que amansou. Aí nós não vamos mais nem. Eu ia botar pro parque de vaquejada, pros cavalos torar o rabo dele, já tô com pena, que o bichinho tá bem mansinho. Era brabo virado no teu, pois você acredita que ele tá bem mansinho agora? Olha como fica. A gente entra no curral, olha como ele fica. Vem cheirar a gente. Ó, tá vendo? Graças a Deus, né? Não tá mais querendo brigar, nem querendo derrubar cerca. Também tem uma coisa. Foi uma quebradeira feia que esse boi fez, menino. Mas agora, graças a Deus, amansou. Ninguém vai mais botar o bichinho pra cavalo judiar dele, Pronto, não. pronto. E hoje nós vamos fazer o quê? Vamos fazer o quê no vídeo? Nós vamos botar liazá para engatar o trator.
Que vai buscar uma vaca, né? Que vai buscar uma vaca diferente agora, uma vaca nova que nós cheguemos, compremos, criança, para aumentar os animais na fazendinha. O nome dessa vaca, criançada, sabe qual é? Cobra Choca, menino. Eita! Mas vai ser braba, eu tô pensando que... Ela é mansinha, não? Ah, então tá bom. A outra que era braba, essa é mansinha. Essa é boa... Porque nós já temos a mococa, né? É, seu Liazar, vamos buscar o trator. Isso, a gente já tem a mococa e agora vem essa outra vaca, né? Teve aquela que deu bezerro. É, seu Liazar, puxa o trator. Aqui, seu Liazar, puxa o trator. Engata o trator, seu Liazar. Eu tô engatando, vamos, tenha paciência. Vai dar certo, vai, menino. Tenha paciência, seu Liazar. Vamos subir pra cima, né? É, o trator agora vem, vamos pegar a cobra, Choca. Vamos subir pra cima, bora. O trator aqui. Vamos. Ela vem, daqui a pouco ela tá chegando aí. É. Vamos subir pra cima. Seu Liazar e Donda, sobe pra cima. Que... Vamos, bora, buscar a cobra Choca. Fique atento, porque ela é mansa, mas pode ela se irmar da peteca e nós não podemos confiar, não. Olha o seu Liazar dançando em cima do carrinho, mas você veja... É um balançado, né? Tá balançando, rebolando, mas você... Liazar dançando em cima do caminhão. Cobra Choca, cobra Choca, tu vai ficar bem mansinha, cobra Choca, que o menino gosta de vaca braba, eu vou amansar tu, que nem nós amansamos o brabão. Cobra Choca, deixa de besteira, tu tás daí, é do lado de Liazar e Donda, eles com o cajado na mão, se tu meter os pés, eles arrancam o teu corão. Cobra, olha aí, cobra tá choca, fazendo verso hoje, hein? Cobra Choca, fica mansinha, para criar sanguinha, tem muita alegria, Cobra Choca vai grunir e os menininhos vão sorrir. Chega, vamos mostrar a vaquinha que tá chegando aí, ó. Essa vaca é bonita. Tira, vamos. Seu Liazar, tira ela e bota no campo, perto da fazendinha, pra eles verem. Que vaca bonita, hein? Olha esse chucalho como é bonito dessa vaca. Isso quer ser uma coisa linda, mas tá mansinha. Não é Choca mais, não. Essa aqui não é holandesa, não, né? Eu me arrependi de ter botado o nome Cobra Choca, mas deixa. A bichinha não tá mais Choca, não. Sim, Liazar? Sim. Essa raça aqui não é holandesa, não. Vamos perguntar aos inscritos, para ele deixar aí no comentário que raça de vaca é essa, né? É. Não é holandesa. Não é. Ou é? É, não. Criançada, escreva nos comentários dizendo que raça é essa vaca. Eu não tô sabendo, não. E vocês assistem muitos vídeos nas outras fazendinhas, já conhecem o gado todinho. Faça o comentário, que eu fiz um comentário no outro vídeo pedindo para botar o nome do boi, que era o derrubador de cerca, que arrombava o curral, e a criançada botou o nome e pegou mesmo, o nome de Brabão. Aí, por certo, vocês acertaram em cheio, vocês vão acertar o nome dessa vaca, um nome bom para nós botar nela. Vamos botar que ela raça Vamos botar ela devagarzinho lá pro curral, né? Vamos pro curral, e ela vai ficar junto com o Brabão. Não, mas eu vou botar ela no curral separado, não, ali, ó. Tá. É, então tá certo. Vamos. E o Brabão, eu não tô confiando muito nele, não, isso? É, então pode deixar, vai, cabrinha Choca. Cobra Choca, não vai devagarzinho, isso. Pronto, fica aqui, que aqui é o seu curralzinho, viu? Olha aí, foi pronto. Vamos se despedir dos nossos inscritos, né? É, vamos. Agradecer a todos que ficaram até o fim. A gente manda aquele abraço, né? É, mano. Deus abençoe vocês, criançadinha. Olha, é bombástico. Mostre, criançada, que nós estamos com afinco e amor investindo alto nessa fazendinha e procurando ter cada dia os vídeos melhores, e vocês estão vendo cada dia animais novo, não estamos repetindo, e vai ser assim, criançada, vocês vão ter novidade todo dia agora, que o vídeo vai ser encantador mesmo, criançada. Valeu, galera, forte abraço. Tchau.